aqui é o finalzinho da Avenida Industrial João Francisco da Mota, né? Pegou a esquerda aí, sentido Avenida Capitão Mogovia, né? A rua da rodoviária. Ela vai até ali é o túnel da Prudente, né? Essa avenida aqui, ó. Capitão Mogovia. Passou aí, galera. Já muda de nome, né? É a Avenida Ranieri Mazzilli. Aí é sentido Barra de Camarão, né? Sentido Guarapes, sentido Macaíba.